Já parou para pensar que a política está girando ao contrário? O parlamentar projeta as leis, o legislativo aprova, o executivo sanciona e a população é beneficiada. Agora vamos fazer da maneira correta? A população propõe, o parlamentar projeta as leis, o legislativo aprova e o executivo sanciona. Mandato participativo, colaborativo e transparente. Somos 300, somos sua causa, somos Joana Dark 22400.